É que isto foi? Uma corrida rápida. Rápida, sei que havia muito pó, o adversário direto estava muito perto e era difícil facilitar a passagem, mas fiz a minha corrida, amanhã há muita corrida ainda, vamos ter muito pó, mas vou dar o melhor e espero no final ter um bom resultado. Olha, que tal é que achaste os troços? Os troços estão muito rápidos, mesmo muito rápidos, terra muito rija, a moto sempre muito solta, mas rápido.